Mesa. Vasculhar. Tava mudando aqui o jogo. Meu velho bloco de anotações. Pílula. Ah, tem como arrastar? Ok. Alambique. Um dispositivo caseiro para produzir álcool. Desmontar a barricada. Isso, desmontar isso agora seria suicídio. Eu vou abaixar um pouco. Porque tá muito alto. Eu tô tendo que gritar aqui pra falar com vocês. O gerador está quase sem carga. Preciso encontrar um galão de gasolina cheio. Vi um trator quebrado ao leste. Talvez eu encontre um pouco de gasolina lá. Minhas ferramentas não são esterilizadas há anos. Os pacientes locais não podem ser salvos mesmo. Ok. Foto. Mas que bela foto! 12 do 6 de 85. Mas é véia. Minha valise de médico. Minha valise de médico. Velha e inútil. Ah, é malinha. Câmera. Minha velha Zenith. Ah, Zenith. Boa. Jaula. Jaulas. Janlas. Não, jaulas. Dessa vez estão vazias. Desta vez. Tá fazendo barulho, né? Chave no armário. É melhor não abrir isso agora. Levei muito tempo para conseguir trancar ele lá dentro. Ah, eu lembro essa parte. Ele lá dentro. O que é isso aqui no chão? Vasculhar. Trancada. Poderia abrir isso com uma gázua. Gázua. É gázua ou gázua? Não lembro. Você só pode selecionar e interagir com objetos dentro do seu alcance. O alcance de interação é mostrado pela mudança de cor do cursor. Lâmpada. Rádio Unitra. Mônica! O rádio está silencioso há anos, mas às vezes eu acho que consigo ouvir vozes do meio da estática. Conheço as anotações de cor, não quero lê-las de novo. Álcool, bebida produzida rapidamente, quase sem filtragem. Vou pegar tudo, sei lá, mano. Ficar trapo, calocão, tábua, chave, fósforo, meu livro médico. Porta de metal. Melhor não entrar nessa sala agora. Ah, meu Deus do céu. Acabei de acordar. Pera, eu peguei uma chave. Ah, será que é aqui? Pode abrir com uma gás. Ah, mangás. Hoje. 5 meses mais um mês que vai e que vem. Pera aqui. Pera aqui. Dark DN, muito obrigado pelos 5 mesezinhos. Mais um mês que vai e que vem. Obrigadão, mandei amores aí. Valeu pelo apoio. Eu acho que é pra abrir esse aqui, não é? Não, mas cadê? É tab. Eu peguei uma chave, tipo. Deixa eu ver, é inventário? É tab mesmo? É tab. Tem mais algum botão? Habilidade? Renata Momon! Momon! Obrigado pelo seu por Prime. Mandei amores. Ah, tem um mapa. Tem um mapa. Ah, deixa apertado. Usar gás ou abrir. Ah, lá. Vasculhar. A tranca emperrou há muito tempo, tanto faz. Eu só guardava lixo dentro mesmo. Não tenho nenhuma gás. Não tenho. Ah, a porta da frente? Ah, é essa porta então. Tá. Ah, é verdade, não! Um doguinho, velho! Boneca de madeira com o rosto removido.
Ah, mano, doguinho. Meu cachorro, não acho que ele vai sobreviver. Devia acabar com o sofrimento dele. Ah, também acho. Puta merda. Uma corda. A tribuna do povo costumava ser um luxo, mas desde que todas as estradas de acesso foram devoradas pela floresta, se tornou uma sucata inútil. Jornal Diário da República Popular da Polônia. Tem alguma coisa pra cá? Não. Ah, mano, o doguinho tá tudo torto. Espaço. Não tem um machado aqui. Mas cadê ele? Dogo! Pronto. Pronto. Nossa, mano, é mó triste, velho. Acho que eu tenho que continuar lá, né? Nossa, mano, o doguinho já era. Ah, ele tava sofrendo muito, velho. Eu tava sofrendo muito, não pode. Nossa, mas o machado já quase já era. Pegar armadilha. Vaca morta. Osso pega. Vai saber, né? Eu não sei que eu uso ou não uso. Aperte shift para correr. Local descoberto. Ah, eu tô aqui. Estou aqui. Okay. Ah, eu tô aqui. Estou aqui. Não sei como fazer isso. Eu apertei shift, ele não sabe agachar. A floresta devorou todas as estradas que nos ligavam ao mundo lá fora. Ninguém consegue atravessar esse matagal. Ai, meu Deus do céu. Vocês estão malucos fazer isso com meu coraçãozinho? Árvore caída. Estou aqui. Pera, tem como ir pra cima? É pra cima. Órfires, tábua, trapo. Ih, não cabe mais que... Não. Para transferir item imediato. Essa parte da floresta é escura. Deveria fazer uma tocha. Como que eu faço? Ah, aqui, ó. Tocha, tocha. Ah, tem dois tipos de tocha. Aí. Alô? Ai, meu Deus do céu, esses cliques aí. Casa abandonada. Eita, nós. Mas não é uma boa ideia entrar aqui, né? É uma boa ideia entrar nela? Ah, não dá aqui. Aqui. Fala, família. Que isso? Em poucos dias, ele terá sido completamente absorvido pelo quê? Eita porra. Que isso, velho? Trapo. Reparar.
Será que é bom reparar? Acho que não, ainda não. Porra, tá acontecendo, velho. Nossa, olha 3D. Moço! Ele parece ainda respirar. Chave grande metálica. Se existe uma saída dessa floresta, essa chave certamente vai abri-la. 21. Uma chave, um diário. Woody Allen. Já que ele descobriu como entrar aqui, ele deve saber como sair. Claro que ele não vai me ajudar voluntariamente. Que é isso? Que é isso? Mas isso? Que eu injetei nele? Não é importante. Que horror, velho. Preciso sair dessa maldita floresta. Você me ouve, rato? Mostre-me como e deixarei você ir. Nossa. Às vezes eu ouço vozes. Ela tá me chamando. Ela quem? Me chamando para voltar para casa. Ih, amarrei o cara. Onde é a saída? Onde? Mostre-me onde. Nossa! Nossa, ele tá puto. Tá putaço. Nossa! Ele tá muito frustrante. Eu vou te matar como um cachorro se for preciso. Ah não, mano. Igual o outro lado, doguinho, não. Nossa, velho. Pera. Aquele idiota roubou a minha chave. Mas... Saco! Mas... Ai, não! Não! Deu um triste twist carpado, plot twist carpado, duplo. Nossa, velho. Caixa, examinar, trancado, poderia abrir com as asas. Deixa eu ver, ele, tipo, examinar. Uma entrada para um porão pequeno, talvez uma dispensa. Essa barricada é forte demais. O que eu tenho no meu bolso? Ah, eu posso fazer, mas não tenho nada comigo. Posso pegar alguma coisa do chão? Ah, aqui, trapos e arame. E estou feliz, posso tirar isso para ataduras para mim. Ah, tô com a vida muito baixa aqui em cima. Cadê? Atadura. E Gazua. Vou ter que colocar aqui sempre? Ah, é. Ah, tá curando. Ok. Poderia abrir isso com uma Gazua. Ah, aqui. Usar. Estranquei. Tem uma lanterna. E uma pá. Pá nele! Obrigado, Miss Robert! Robot! Miss Robot! Muito obrigado pelo sub! Mandei amores, valeu pelo apoio! Tá. Bater com a pá? Mas aí eu acho que eu gasto ela, não gasto bater com a pá, né? Aqui. Ou não. É pra bater com a pá aqui mesmo?
com medo de não ser isso, não. E eu gastar a pá à toa. Ah, era isso. Tá, o objeto está quebrado. Preciso consertá-lo. Mas eu abri a porta. Olha ele ali. Não, fecha. Fudeu. O rádio. Puta merda. Tá, calma. Calma. Seringa. Cadê ele, velho? Ele sumiu. Ele fechou a entrada. Eu não tenho... Quem está aí? Por favor, me deixe sair. Ah, meu Deus do céu. Cadê ele, velho? O mano sumiu. Deixa eu ver, tem alguma coisa pra eu pegar que eu não vi? Ah, tem que empurrar isso aqui. Eita. Aqui eu não tinha entrado antes. Ligar o gerador, não. Uma mesa metálica com cintas de couro amarrada. O que, que ele faz, mano? É um médico louco. Tô pesquisando. Tá, tem o quê? Pé de mesa. E gasolina. Ah, a gasolina eu vou colocar aqui. Move o cursor sobre o gerador. Mantenha... Ah, tá, tem que deixar apertado. Pera. Eu tenho que tenho que colocar aqui. Hã? Que isso? O corpo tem dois botões no lugar dos olhos. Sua boca está bem aberta. E eu posso ouvir uma voz distorcida que mal se distingue dos sons de estática do rádio. 4892. Que porra é aquele? Hã? 4 8 9 2. A porta parece perrada, preciso de força. Como? Tipo, correr nela? Não. Eu consigo consertar ela? A pá? Posso repará-la numa bancada. Nossa, pior que não tem bancada aqui, né? Que eu abro isso aqui, velho? Um pé de mesa. Ah, tá. O pé de mesa dá pra usar. Me ajude. Hã? Chegue mais perto. Ai, meu Deus do céu. Vai dar ruim, né? Eu sabia. Puta que pariu. Ai. Vem, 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 vem. Vem então, vem, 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 vem. Trouxa. Homem morto. Ele tinha uma galinha de plástico. Ah, que bonita, moço. Que bonita mesmo. Oh, meu Deus do céu. Tá, o que mais tinha aqui? Tinha alguma coisa aqui? Hehehehe. Ele não morreu? E como quer sair agora? Você acha que consegue fazer tudo sozinho? Tá ouvindo isso? Tô! O que é isso? Ah, meu Deus do céu! Hã? Que é isso? O que entrou ali? Puta!
Capítulo 1. Forno. Um calor agradável está emanando do forno. Posso sentir um cheiro estranho e familiar. É cheiro de substância protetora. O que me dá uma certa segurança após o anoitecer. Os vapores que se elevam do enorme caldeirão são distribuídos por toda a casa através de longos tubos. Enquanto eu permanecer dentro do meu esconderijo, tenho uma chance de sobreviver à noite. Examinar o forno e olhar para a garrafa estranha. O rótulo da garrafa diz... Ficar fora do alcance da substância protetora após o anoitecer resulta uma morte instantânea em 99% dos casos. É aconselhável espalhar uniformemente o gás dentro da área de dormir. Atenção, mesmo uma substância devidamente preparada não garante 100% de segurança. Continue alerta. É recomendado ficar em áreas internas bem iluminadas no intuito de minimizar o risco. Examinar o forno. Quando eu cheguei aqui há alguns dias, o forno estava basicamente pronto. Eu só precisei acendê-lo para garantir minha segurança à noite. Essa casa deve ter sido um dos nossos esconderijos. Os habitantes desse bosque não precisam inalar este gás asqueroso. Dentro da panela, tem uma panela aqui. Uma panela de ferro fundido, pequena e vazia. Ainda não usei isso. Não senti nenhuma fome ou sede desde o acidente há alguns dias. Não consigo parar de pensar numa coisa. Esses cogumelos vermelhos e pulsantes, parecem tão saborosos. Talvez essa panela seja útil no fim das contas. Cozinhar. Não, não tem como usar. Que isso, velho? Porta de madeira. Pelo jeito, eu tô bem. Armadilha de urso sobre a janela ainda está armada. Parece que essa noite foi excepcionalmente monótona. O título diz uso de cogumelo no lar. Ah, tá até. Verdade. Tá mesmo. Gugst podarstist. Garrafa, álcool. Tá. Cama. Janela. Lâmpada. E o mapa. Eita porra! Entrada subterrânea. Esconderijo de campina seca. Estou aqui. Mas como que eu vim parar aqui? Vai falar, né? Creio eu. Trapo, prego, foto de uma estrada. A estrada para casa. Droga do domo. É isso? Ou draga? Droga. Sei lá. Mas tá quebrado aqui. Preciso fechar isso aqui. Eu sei que dá pra fechar. Né? Eu sei. Ontem eu barriquei uma das janelas. Se eu quiser ficar aqui por um tempo, melhor fazer o mesmo nas outras. Ah, ó. Ok. Bancada. Tocha, atadura. Atadura com álcool. Armadilha de corrente, antídoto. Tábua com prego. Melhoria da barra de acesso. Melhoria do inventário. Armadilha de urso. Garrafa de gás. Um banquinho. Pior que eu tô sem nada, né? Tipo, barulhoso. O que é isso? Cogumelo. Consegui. Cogumelo estranho. Cozinhável. Apodrece com o tempo. Forno. Dose 1. 10 de 50 de essência. Eu preciso ficar colocando aqui? É isso? Parece que é isso. Ó, tem mais lá fora. Poço. Ah, eu vou melhorando minha casinha. Serra. Container. Ai, meu Deus do céu. Tem um cachorro ali. Cogumelos grandes. Eita. Cadáver. Tá, o cachorro vem pra cá, pelo jeito. Eu não sei se vale a pena deixar ligado o gerador agora.
que eu peguei? Tocha, fósforo. Eu tô com medo, assim. Um homem morto. Ai. Não dá pra atravessar aqui, dá? O que, que é isso, velho? Eu tenho alguma coisa pra atacar? Não. Fudeu. Ou não. Não, não fudeu. Eu tô com medo desse cachorro. É o meu cachorro? Eu não sei. A câmera, o que, que tem? Mas não fica nada aqui em cima comigo. Ou a câmera in-game. Porque eu não... Pera, um cachorro morrendo, isso? O barulho foi esse. Local descoberto, capão. Ah, tá, fui muito pra esquerda. Aqui parece ser um... Um máximo. O que, que é isso aqui? Se pá, não é bom vir aqui não, né? Ih, rapá! Ratinho, oi, oi, oi. Lâmpada. Nossa, era uma casa aqui, caralho. Vou pegar as coisas e ir embora, falou pra vocês. Tem um gerador ali embaixo. Nossa, mano. Mas cansou, hein, fio. O fiote cansou. Como que eu sei se tá de dia ou de noite? Tem um jeito, mas... Ai, caralho, que eu pisei. Ah, eu pisei no negócio. Ih, caralho. Tá, vou perder um pouco de vida por um tempo, é isso? Tá, um pouco só. Nossa, que susto, velho. Tá, pronto. Perdi um pouquinho de vida só. Eu coloquei já o coisa de novo. Aí. Sei lá pra que isso serve. Aumenta minha vida, talvez? Não sei. Tenho a mínima ideia. É, parece que tá ficando de noite, né? Parece muito que tá ficando de noite. Transformar toras em tábuas. Menos 25 de combustível. Eu não tenho machado. Como que eu pego recurso nesse jogo? Acho que eu vou ligar o gerador ali. Pra passar a primeira noite. Sei lá como funciona isso. Não tem a mínima... O que foi esse? Consertar item. Ah, melhorar item. Melhorar bancada. Poder criar mais itens. Tá, bancada nível 1. Tá, é agora que dá a tal merda? Proteção noturna. Você está no esconderijo, sob influência do gás protetor. Isso vai te ajudar a sobreviver à noite. Tá, então é... Eu tô... Tá de noite? É, isso? É assim que eu vejo? Como que eu vejo se tá de noite? Sei lá, mano. Sei lá, velho. Ai, velho, essa madeira aqui tem que range, hein? Tem que arrumar isso. Desligar o gerador? Não precisa do gerador ligado pra o gás aqui funcionar, não, né?
Eu tô com medo de precisar, eu morri. Porque eu tô sem o gás protetor. Eu vou desligar, pera aí. Tá, eu tô começando a ficar com medo. Não tá de dia, velho. Tô quase achando que não tá de dia. Isso aqui é de dia ainda? Porque tá muito preto e branco os lugares, sei lá. Parece muito que tá de noite. Tá assim, tá de dia ainda? Eu não sei descobrir. Isso aqui é meu campo de visão, isso eu sei. Tá de dia? Tá. Barulho esse. Que isso? Que isso? Oh, moço? Tá, ficou estranho. Tá bom, então. Ah, eu pisei de novo! Vou ter que usar a atadura. Pisei de novo, velho. Deixa eu pegar a atadura aqui. Atadura com álcool. Ah, meu Deus do céu. Vou usar a atadura normal. Tá, tô só com medo de ficar de noite, eu tô meio longe. Eu não tenho nada pra bater também. Eu tenho que pegar madeira, essas coisas, eu não sei como. Aí, recuperou minha vida. Nossa, a atadura é mó bom. Eu acho que o outro recupera mais rápido. Tora de madeira. Prego, boa. Boa, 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 boa. Tora, pedra, prego. Pedra, pega tudo, mano. Pega tudo, pega tudo, pega tudo. Pega tudo, pega tudo, pega tudo. Pega tudo, pega tudo. Pega tudo, pega tudo. Pega tudo. Fala, bicho. Eita, pô. Ah, não. Ele latiu pra mim, mano. Tá atrás de mim ainda? Não. Que medo desses cachorros, velho. Nossa, eu tô com um tora até em... Nossa, tô com umas tora... Tô com um carregador de calibre médio. Agora que eu vi. Preciso de alguma coisa pra bater nos outros, velho. Saco. Segui o caminho. Que isso? Ó, ó, amigo, amigo, amigo. Tá. Eita. Casas queimadas. Ah, mano, começou música, velho. Fez barulho cachorro. Fez barulho o cachorro. Ah, o cachorro tá ali. Sai. Sai, sai, sai. Eu não tô com nada pra bater. Eu consigo bater na mão? Não consigo socar. Consigo pegar a tora e tacar neles? Não. Eu gosto de deixar o mouse o mais longe possível do personagem. Tá, casa madeira é ali. Esse vermelho é o quê? É onde eu tô? É. Então o subterrâneo que tá... Fala, fala, falou aí. Tem muito cachorro ali. Mas tem cachorro pra um dedéu, assim. Putz, grila. Não vai dar pra ir no subterrâneo ainda. Tem muito. É muito cachorro. Vala não. Vala não, vala não. Coelho. Dá pra chegar no coelho e pegar ele? Volta aqui! Não!
Opa, amigo! Continua aí, seu círculo. Não sei por que ele tá fazendo um círculo. Tá, as toras dá pra colocar aqui, certo? É só pra isso que serve tora? Eu posso colocar todas aqui? Porque se for, senão eu guardo. É só pra isso? Se for só pra isso, GG. Aí aqui eu gasto tudo aqui. Porque eu preciso de tábua, não é? Pra arrumar janela e tal, essas coisas. Barricada. É, tábua. Combustível! Combustível! Tá, gastei muito combustível, mas tenho gasolina ainda. Deixa eu colocar mais gasolina lá. Combustível! Tá, deixa eu ver ali. Poço. Ah, não, consertei o poço sem querer. Beber. Boa, foi bom, foi bom. Ele dá um regen de life ali, rapidão. Tábua com prego. Vamos mandar uma tábua com prego? Acho que é uma boa. Gasta 2 e 10 pregos. Eu tenho bastante prego por enquanto. Uma arma grosseira. Ela vai xingar a sua família inteira. Vai só xingamento, só xingamento, só xingamento. Rafa Moreira, mano, 777. SKR, SKR, SKR. Ai, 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 ia. Ai, ai, ai. Bru, faz só camisa da Fervendix Clothing. Eu soquei um eterno shopping que falou bosta ou... Óculos do Kurt Cobain, Double Cup. Sprint. Codem, todo mundo fala de mim, Rafa Moreira, mano. Obrigado, hater sincero. 777 pelos 10 delão. Obrigado. Obrigado mesmo. O barulho foi esse. Pera, então agora tá de noite. É isso. É assim que fica de noite. Tá, entendi. Começa a ficar laranja. Deixa eu colocar aqui. Armas corpo a corpo tem ataques secundários. Utilize apertando o botão central do mouse. Uia! Já acabou minha energia. É, então, eu acho que é uma boa... Barricar a janela? Vamos barricar? Liga o gerador, vamos lá. Vou ligar o gerador e... Barricar a janela, não sei. Gerador, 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 corre. Corre que tá tudo bem, tá tudo bem. Tá tudo bem, Phelps. Relaxa, mano. Não. Relaxa que tá tudo certo. Tá tudo certo, mano. Deixa eu apagar essa luz aqui, né? Não dá, não dá. Porque eu acho que quanto mais luz acesa, mais energia gasta, né? Eu imagino que seja assim. Tá tudo certo, tá tudo certo. Beber uma água aqui. Ah, tá seco. Ah, então é uma vez por dia, ok. Pronto. Vou barricar uma janela aqui. Ah, mas eu não tenho. Ai, caralho. Não dá pra barricar, não. Como que eu uso a cama? Não usa? Pior que eu nem sei contra quem que eu tô lutando aqui, tá ligado? Eu nem sei. Liga a lâmpada. É, pelos relatos é contra a escuridão, então, né?
Nossa, tá de noite agora, hein? Agora pegou a noite. Agora a noite pegou pesada, velho. Vem aqui, luz. Eu tô tenso. O foda é, mesmo tendo luz, eu preciso estar olhando pro lugar para as coisas aparecerem. As coisas mesmo, que estão no chão, por exemplo. Ah, dá pra olhar em frestinha, ó. Tem frestinha aqui, ó. Ó. Legal. Tá muito tenso isso, velho. O control vai pra trás. Eu queria ver o que eu tô... Do que eu tô me escondendo. Eu queria muito ver. Que é isso, velho? Ah, que susto! Nossa, que susto do caralho! Que eu pisei no cogumelo. Eu não consigo fazer tocha. Ah, não, mas eu tenho. Verdade. Esqueci da tocha que eu tinha. Tá tudo em ordem. Tá tudo seguro. Tá tudo seguro. Mas eu acho que eu fechei a porta. Eu fechei a porta. Ela só tava aberta. Não adianta ficar fechando a porta? Só tem que acabar a tocha. Nossa, mano, a escuridão é... Hardcore. Tô muito tenso. Vermelho.
dia 2. Caralho, mas o que aconteceu aqui? Por que ficou com um monte de raiz? Tempo parado. Tempo parado? Por que o tempo tá parado? Deixa eu desligar o gerador. Por que que tá cheio de raiz no chão? O que são essas raízes, mano? Tempo parado. Bom, agora tem um porrete. Dor é gasolina. Como que eu vou atrás de gasolina também pra fazer mais? Não tem gasolina. Ah, tem que colocar, abastecer aqui a gasolina? Ah. Sabe que eu utilizava o gerador, não. Ah, parou. Ah! Eu acho que o começo de cada dia tem um tempo parado pra você melhorar umas coisas rapidamente, talvez. E depois começa o dia em si. Ó, o cachorro. Vem! Ah, não, ele ataca assim! Ele ataca assim! Bem... Ah, eu errei! Eu errei! Ah, mano... Ele ia me matar, cheque, nem vem. Ele ia me matar. Carne! Nossa! Dá muita vida o poço. Caralho, GG. Eu vou na casa abandonada lá. Pior que eu tô com muita coisa. Será que é bom eu guardar umas coisas no, dentro da casa aqui? Porque a gente tem lugar pra guardar, né? Acho que é melhor. Armário, esse armário aqui mesmo. Corda, garrafa, álcool não. Pedra, calibre, sinalizador. Vou guardar, vou segurar ainda umas coisas. Porque eu não sei o que eu posso encontrar lá pra... Sei lá, arrumar as coisas. Ah, dá pra cozinhar carne, não dá... Que isso? Lobo. Até de longe dá pra sentir seu fedor. Boa sorte. Sorte sua, que não gosta de carniça, bife. A figura esconde sua face sob o capuz. Ele cheira a terra úmida e pelos. Hã? Deixa aqui, ó. Eu sei que o que você quer. Posso te ajudar a recuperar o que você perdeu. Se você me ajudar a resolver um assunto. O que diz, camarada? Inclinando-se em minha direção, posso ouvi-lo rindo sob o capuz. Sabia que ia ficar interessado. Antes de fecharmos o negócio, você vai precisar provar que pode fazer o trabalho. Não tenho tempo para fracotes, bife. Entende? Me mostre que você é do que é feito. Atravesse a floresta silenciosa. Acha fácil? Se eu fosse você, me prepararia bem. Vou esperar nesse ponto. Lembre-se dele. O lobo pega meu mapa e rabisca algo nele. Os da sua laia sempre rastejam de volta pra mim. Exibir item, boatos. Galinha de plástico. Belo item, perfeito para uma feira de igreja. Foto da estrada. O que é isso? O que é isso que você tem aí? O lobo arranca a foto da minha mão e estuda com cuidado. Por fim, ele assopra o nariz com seu cuspe grosso e amarelo pousando na foto. Haha! Essa estrada não existe mais.
Phelps, ainda me pergunto como você quebrou aquele cano, Phelps triste. Obrigado, WimpBR, pelos vintão. Eu quebrei o cano? Mas qual cano? Obrigado, Ip, pelos vintão. E o hater sincero mandou R$6,66. Susto? Não, nem tão médio. O Lobo Arrancan fala: ah, aqui, essa estrada não existe mais, coberta de árvores, que nem todas as outras. O Lobo joga a foto no chão. É melhor você esquecer essa estrada pra casa, bife. Por aqui, todos os caminhos levam a lugar algum. Tá, tem boatos. Eu evitaria me meter em encrenca se fosse você, bife. Eu sou o bichão bife. Pelo menos até você conseguir uma arma decente. Eu não me recomendaria vagar pelo mato de noite, bife. Seria morte certa. Melhor entrar naquele seu esconderijo antes de escurecer. Ah, ele fica só me dando dicas. Se eu fosse você, não me aventuraria muito pra longe daqui. A menos que tenha se cansado dessa vida chata, bife. Poucos se tornaram dos bosques densos. E aqueles que conseguiram, não conseguiram contar suas histórias felizes. Hehehe. Eita. Eu compro armas e munição. Eu tenho como vender munição pra ele. Corrente, peças de arma, armação de pistola. Gasolina. Gasolina é importantíssimo. Reputação. Ah. Se eu tiver uma reputação boa com ele, os itens... Pera, mas minha reputação vai diminuir se comprar isso aqui? Como assim? Eu não entendi. Relógio? Ah, tem relógio. Pode crer. Nossa, relógio acho que é a melhor coisa mesmo nesse jogo. Tem alguma coisa pra eu fazer aqui? Não por spoiler, mas mais tipo... Cadê o valor? Cadê minha grana, sabe? Se você quiser passar mais alguns ótimos momentos deleitando-se com impressionante... Ótimos momentos deleitando-se com a impressionante, embora a natural beleza das minhas feições antes de partir para a Floresta Silenciosa, estarei em meu acampamento na Campina Seca. O Lobo indica o local no mapa. Deixa eu ver como tá o meu mapa agora. Acampamento do Lobo, entrada subterrâneo, acampamento do Lobo. Ele desenhou um lobinho. Ah, aqui é o cara desenhando, eu quero muito ver aquilo lá, capão. Tá, eu vou levar o prato lá na cozinha rapidão, gente. Phelps. Tá. Ah, reputação é o valor? Bife? Não, pera. Então se eu for comprar, tipo, gasolina, não consigo aceitar? Sem chance, bife. Tá, então eu teria que vender alguma coisa de volta. Ah, então o preço das coisas é baseado... Entendi. Tá, vamos lá na casa abandonada, queimada lá. Ou não, vou no cara aqui embaixo. Vamos ver o que o cara vai fazer. Qualquer coisa eu corro muito. Ele tá aqui? Tá. É que fica muito estranho, velho. Coelho morto. Carne estranha. Cozinhava, apodrece com o tempo. Tá, eu não quero. O som tá muito alto.
Eu não vou atrás dele, mas nem a pau que eu vou atrás dele. Quê? Onde que eu tenho que colocar o mouse? Restos de cogumelo, ó. Deixa eu cozinhar a carne aqui. Ele saiu correndo, tá bom. Corre aí, então. Fique à vontade, moço. Carne estranha. Posso extrair 12 ml de essência disso. O que é essa essência? A outra carne não serve pra nada, tipo... É arremessável, usada pra... Ah, legal. Legal. Sass. Tava na casa lá... Na casa queimada. Então o negócio é, ficou de tarde e volta. Pra preparar pra noite, né? Nossa, mas o relógio realmente é muito interessante. Cadê ele? Totó! Totó! Vem pro pau, vem! Vem! Puta merda, mas tem Totó pra caralho! Vamos de um em um. Meu Deus, velho. Mas tem muito totó aqui. Tem mais um aqui dentro, não tem? Eu não sei. Hã? Cogumelo, boa. Ih. Ah, não. Ah, mano, eu tava terminando de pegar. Ih, vai quebrar um... Não sei se tem alguma coisa embaixo. Ota! Eita, punis, hein? Cofre. Vestido branco. Vestido branco, tamanho infantil. Tecido. Ok, aqui foi tudo. Ah, tem como reparar. Ah, tá brincando que eu pisei. Então todos esses que eu pisei era pra eu pegar. Entrada, reparar. Pô, mas caralho, quanto cachorro. Tá, as casas queimadas aqui, eu peguei umas coisinhas boas. Eita, pneu, gasolina. Tem como juntar um no outro? Tem, boa moleque. Belezura, belezura, belezura.
Eita. Sem espaço no inventário. Eita, chovendo. Dá merda. Eita, amigo. Amigo. Puta merda, mas tá... Eita, um cadáver. Pega. Arame. Ai, pera. Fica aí, moço. Mas tá chovendo pra um caralho. Chuvinha boa. Ê, chuvinha boa, hein? Ah, o acampamento do lobo é pra ser pra cá. Aqui, ó. Consigo sentir o fedor a quilômetros, bife. Sim, bife. Ah, não dá pra mostrar. Pílula. Carne. Eu não sei ainda. Nossa, que chuva, hein, gente? É muito bom que a chuva é um GIF em volta da tela. É bem bonita. É um bom GIF. Parar? Ah! Tinha uma porta ali. Cogumelo estranho. Ai, falta pouquinho. Se eu não tivesse pisado naquele outro! Saco. Não sei o que eu posso deixar por aí ou não. Bom, tá de dia ainda. Acho que eu vou barricar umas janelas, velho. Acho que a melhor coisa que eu posso fazer é barricar a janela. Tem como consertar esse pedaço aqui? Não. Ai, meu Deus. Eu caguei. Acho que tá bom assim, né? Tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Nossa, não... Calma. Calma. Calma, calma, calma. Ai, caralho. Calma, puta merda.
Tem como eu voltar e pegar aquela armadilha de urso que tinha lá no meio. É, tem dois espaços. Acho que vale a pena pegar ela. Ah, aqui é onde tá os lobos. Onde tá aquela armadilha? Era em cima da casa, né? Mais pra baixo. Ai, o alce. Puta merda, que medo aquele alce. Fica aí, amigão. Aqui. Ah, uma caixa aqui. Ok, tem que lembrar dessa caixa. Depois eu pegar ela. Lembra da caixa, lembra da caixa. Eu peguei tudo daqui já? Não. Pega tudo, pega tudo. Pedra. Tô sem espaço. Por enquanto eu não preciso. Acabou a chuva. Onde eu tô? Tá. Ah, não. A última coisa que eu quero é ficar matando eles, mano. Não quero gastar. Ó, o coelho. O coelho é uma boa. Eu consigo entregar lá a carne. Cadê o coelho? Ah, velho, devia ter ido atrás dele. Não! Eu esqueci da carne do coelho é boa. Pra entregar lá no bagulho. Tá, acho que não é uma boa ver aqui. Tá legal? Beleza. Então tá bom, então. Beijo, tchau. Eita, um alce. Fica aí, amigão. Fica aí. Parece até que ele tá olhando pra mim. Ih, tá ficando de tarde. Vamos voltar, vamos voltar. Ih, mas meu caralho, corre. Tá, ó, se não vê, não vê, não vê, não vê. Nossa. Relaxa que tamo bem, relaxa que tamo bem. Tamo chegando já. Então. Calma, calma, gente. Aí, ó, tamo aqui. Boa. Boa, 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 boa. Eu tenho alguma coisa pra fazer? Tem como fazer atadura. Essa pílula metal sucateado. Não sei se vale a pena só vender, se tem algum item pra fazer. Aqui tem um maisinho aqui. Em alguns itens tem um maisinho e outros não. Ah, dá pra comer.
álcool. Quase sem filtrar, entendi. Se dá pra fazer o mais aqui, dá pra beber, comer, essas coisas. Ok. Acho que eu vou fazer... Eu consigo fazer tocha, mais? Preciso de tábua. Porque uma tocha tá quase acabando. Vou fazer uma aqui. Requer 03. Não, nossa. Gastar gasolina pra caralho fazendo isso. Tem como... Deixa eu ver o negócio. Ah, ó. Tem como... Ah, não. Mas consertar não tem, não. Ah, com duas armadilhas de corrente. Dá pra fazer armadilha de corrente com dois metais sucateados. Vale a pena fazer isso aqui? Fazer mais uma... Eu vou fazer uma tocha. Vale. Ai, ai, ai. Deve valer. Acho que vale, né? Já que a gente tem aqui, vamos fazer. Tá. O que eu vou fazer? Vou pegar aqui a armadilha de corrente. Deixa aqui. Eu vou deixar a armadilha. Um lugar que não tá bagulhado. Nossa, pior que eu não vi nada ainda, mano. Ô, tábua! Ô, tábua! É muito perigoso cozinhar à noite. Ok. É, não tem ninguém em casa. Quero ver abrir agora. Quero ver abrir agora. QI lá em cima, mano. Ih, acabou a tocha. Eu tô ouvindo. Eu ouvi. Eu vou fazer toque. Eita. Apagou. Acabou o gerador. Acabou o gerador. Rip. Geraguilos acabou. Ficar aqui assim, ó. Porque eu tenho tocha. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus. Tá acabando.
boa. Reputação ganha, mercador 100. Boa. Salvou? Deve ter salvado, né? Caralho, tenso. Boa, GG. Obrigado, IPBR, pelo sub. Mandei amores. Valeuzão. Cagão. É óbvio. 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 Eu tô jogando com permadeath, mano. É óbvio que você é cagão. Você acha que não? Permadeath. Ah, ok. Ok. Você tomou uma porrada e acabou. Depois da noite 2, o track fica feio pra caralho. Vocês querem que eu continue até noite 3, oi? Hein? Até a noite 3? Que eu faço agora? O negócio é continuar indo pra direita. E pegar gasolina. Tem que comprar com o mercador mesmo, ou sair procurando. Floresta silenciosa, velho bosque, campina seca. Tá, são as três áreas aqui. Ai. Nossa, velho, esse jogo é muito tenso. O que é isso aqui, mano? Ah, é um mercador. Outro! Um homem mais ou menos do meu tamanho está na minha frente. Mal posso ver suas feições através do visor fosco do seu capacete. São perturbadoramente familiares. O enorme capacete está coberto por um saco e parece fazer parte do seu corpo pálido. Eu lembro dele. Foi ele que me resgatou da casa do doutor. O homem me estende a sua mão negra coberta de carvão. Há algo escrito em sua luva de lã. Irmão, precisamos ficar juntos. Seus lábios se movem, mas todo o som é abafado pelo capacete. Ele encolhe os ombros, então remove o enorme saco das costas e o larga no chão, revelando seu conteúdo. Foto da estrada. Ele limpa a luva esquerda nas calças, tira o carvão do bolso e começa a escrever. Ao terminar, ele levanta sua mão suja. Todas as estradas levam às profundezas do bosque. Ah, olha, ele tem gasolina também. Então, reputação é o valor, tipo, eu ganho 50 por dia, pelo jeito. Caralho, explodi. Ovo vermelho. Um ovo comum, com a diferença que ele é vermelho. Será que eu pego gasolina? Acho que eu vou pegar gasolina, mano, porque eu tô com pouca. Eu vou comprar gasolina, porque eu acho que uma das coisas principais desse jogo é a gasolina. Ele acena com a cabeça. Valeu, cara. É o banquinho. Ó, esse tanto que tá agora é o tanto que eu, na hora que eu liguei ele. Não funcionou. O negócio, então, eu acho que é esperar um pouco mais também. Uma anotação. Ligue o gerador antes de anoitecer. Esconda-se nas sombras. Não fará nenhum bem. Eles estão vindo de qualquer jeito. Que é isso, mano? Meio que eu já percebi, mas obrigado. Uma barrinha é, vale, tipo... deixar um pouquinho mais. Ah, mano, eu não sei quanto que vale.
Eu tenho que colocar aqui também, pra fazer as toras, as tábuas. Não. Tá, o banquinho não funciona tão bem assim, não. Ok. Pera, eu tenho mais coisa que tá aqui dentro e eu tenho mais aqui comigo? Não. Não. Então, verdade. Mas tem que fazer gaso. Eu consigo fazer uma gaso? Senão eu pego gaso e levo lá na caixinha que tá aí na floresta. Pode ser que dê alguma convite. Convidando você para uma celebração. Atrás do milharal, na margem sul da Campina Seca. 2461. Que? Atrás do milharal, na margem sul. Margem sul da Campina Seca. Margem sul, deve ser aqui embaixo. What the fuck? Consigo fazer gaso? Ah, acho que tá aqui. Não. Ah, não é isso aqui. Isso aqui é corda. São duas coisas. Aqui eu só tenho um arame. Precisa de dois. Vou fazer uma gaso com corda. Bugou legal. Mas eu não consigo fazer a gaso. A caixa. Não dá pra ir na caixa, gente. A caixa, the box. Tá, vamos tentar ir lá, né? Margem sul, atrás do milharal. Na Campina Seca, a gente tá na Campina Seca. É. Eu tô com medo, um tanto quanto bastante, de ser uma trap. Um G-bait. Au. Au, au, au. Por que você tá tocando música? Ah, aqui, ó. Atrás do milharal. Ih, não dá pra enxergar bem aqui não, velho. Aqui, ó. Casamento? Que? Casamento. Tá rolando um casamento? No meio dessa putaria toda? Eita. Nossa, mas que corrente é essa? Você poderia não chegar perto de mim, moça. Ela tem vida, mano. Moça? Tá, ela tá brincando ali. Como que era? 24 o quê?
24, é Beyblade. Pergunta séria, como pode um peixe vivo viver fora da água fria? Mano, what the fuck, velho? Falou. Não consigo sair por aqui. Eu peguei umas coisinhas, deixei um arame lá, velho. Saco. Queria muito arame. Vou fazer um agaso. Que saco, velho. Carne, eu não acho que eu preciso de carne. Vocês acham que eu preciso? Deixa no chão aqui, mano. Queria pegar outro arame, velho, pra fazer gaso, ó. Casamento, mano. É gazua? Não sei lá, mano. Fala lockpick mesmo. Eita, árvore quebrada. Lockpick, pronto. Ah, não, falou. Opa. Valeu. É nóis. Tem que fazer um. Senão ele fica puto. Pior que já tá tarde, eu tô com medo de ir pra lá e não dar tempo de voltar, velho. É por, só por isso que eu não tô indo lá. Deixa eu ver se eu acho um coelho. Aqueles cogumelos, eles voltam? Não, né? Não faz muito sentido ficar voltando. Ou se volta é depois de muito tempo. Entrada subterrânea. Eu posso tentar ir lá, né? Esse acampamento aqui deve ser bom, velho. Deixa eu tentar lurar um só. Para de empurrar ele. Caralho. Ah, é, são dois. Corre. Eu errei. Puta merda, fudeu. Fudeu. Nossa, velho. Vou fazer uma atadura. Tá.
Meu Deus do céu, velho. Ué. Onde ele tá? Ah, tá. Ah, de novo, velho, os dois... Nossa, vai tomar no cu, velho. Meu medo de morrer tá brabo. Ué. Gasolina, meu irmão, boa. Aí, cacete. Panela. Garrafa. Roupas. Trapo, trapo. Sapato. Tem mais alguma coisa aqui? Ah, parece que não. Tem espaço? Ah, não tenho. Saco. Ah, essa tocha aqui já era, mano. Deixa ela aqui. Aí. Mais um. Tá, tal entrada do subterrâneo. Eu tô perto. Ah, cheguei. Entrada do subterrâneo. Onde que é? Porque eu não sei. Coelho! Volta aqui. Para! Ah, merda. Coelho cu. Não vai dar pra chegar lá. Ah, mano. Saco! Tem um monte de trap aqui, mano. Tô com pouquíssima vida, velho. Eu tô com medo. Essa é a casa. Vou encontrar a entrada para o subterrâneo. Subterrâneo aqui. Pera. Não. Não é. Eu jurava que era aquela casa lá, mas não é não. Tem uma coisa aqui. Ah, mas eu não consigo levar, velho. Tá ficando de noite? Ah, já peguei gás. Gasolina. Deixar aqui, depois eu pego. Vou voltar, mano. Tô com medo de ficar de noite, velho. Não, tá de dia ainda. Tô com muito medo de ficar de noite. Gás ou não? Lockpick, pronto. Isso. Onde que tava aquela caixinha mesmo? Tá pra cá, não tava? Ou volto pra casa? Não, porque ainda tá de dia ainda. Não ficou nem de tarde. Acho que era por aqui. É, era por aqui. Aqui. Aê. Bateria. Mais gasolina. Boa. Eu vou deixar aqui, depois eu pego.
Mas nossa, tô com uma gasolina cheia, tô com outra gasolina lá, tô com um monte de sucata aqui pra fazer um monte de coisa de trap lá, com uma listra pra colocar lá dentro. Boa. Vamos voltar lá. Já pra casa. Agora é já pra casa, mano. Vamos pra festa do Japa, mano. Festa do Japa. Ah, gente, ó, hoje foi bom. A gente participou de um casamento, né? Celebração linda. Mas que bela celebração hoje, né? Nossa. Pra passar de um objeto a outro, use E. Vamos assim. Olha, pera, o quê? Ficar nas áreas escuras à noite pode ser perigoso pra mim. Poderei ver mais longe. Uma vez por dia poderei me curar ao ficar do lado de uma fonte de luz elétrica. Uma vez por dia poderei saber minha posição atual no mapa. Mas eu, não, eu já sei, não sei. Tipo, dá pra eu saber uma média onde eu tô. Poderei me curar ao comer cogumelos. Oh, caralho. Tem que escolher um, sim, sim, sim. Mas tô falando que o navegador já acontece comigo. Sei lá, dá pra eu saber uma média onde eu tô. Mariposa? É roubado. É roubado? Vocês acham que é, então, mariposa pra quem joga é fodão? Tá, guarda item na workbench, beleza. Visão? Você acha que ver mais longe é melhor? Porque, ó, lembrando, eu tô com permadeath, então se eu morrer, fodeu. Então curar eu acho que é uma boa. Curar eu acho que é interessante. Eu iria de sua mãe, nossa, mas aí... Na... Eu acho que sua mãe é lá no final, mano. Eu vou de cura, mano. Eu vou de cura. Fica mais fácil de ver os inimigos, é? Enquanto ele já tá vindo na sua direção e te matando. Não, eu acho que eu vou de cura. Eu vou de cura. Eu vou de cura. Você vê ele te matando melhor, né? Eu não sei, velho. Ai! Porque ver mais longe realmente dá muita vontade de pegar. Dá muita vontade de pegar o ver mais longe. Mas parece ser mais inteligente... me curar do que ver mais longe. Estão entendendo? Mariposa tem uma desvantagem. O quê? Uma vez ao dia, claro. Sim. Sim. E visão é sempre. Ai, caramba. Ai, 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 caramba. Ah. Ah, isso aqui é desvantagem. Agora entendi. Entendi. Agora entendi. Agora entendi. Se eu selecionar isso aqui, vem com isso? É isso? Não. Não, parece que não é. Qualquer uma que eu pegar vai vir com essa desvantagem. Porque a desvantagem é obrigatória. Qualquer um que eu pegar vai vir com essa desvantagem. Acho que a partir do nível 2, por exemplo, eu vou poder escolher uma das desvantagens pra ter uma das vantagens. Aqui não. Eu não posso escolher outra desvantagem além dessa. Mas... qualquer uma eu vou ganhar, vou receber isso, entendeu?
Qualquer um que eu pegar, eu vou receber essa desvantagem. Então eu acho que mariposa é o mais... É o melhor, mano. Pra eu me curar... Poderia me curar e ficar de lado uma fonte de luz elétrica. Cogumelo? Não, mas eu nem acho tanto cogumelo. Agora já tá um cu pra achar cogumelo. Acho que não vale a pena pegar o do cogumelo. Ai, velho, tá difícil demais. Eu não vou pegar qualquer um, porque eu não quero. Se eu morrer, eu perco tudo. Vou pegar a mariposa, vai. Tá, a segunda dose agora é 150. A primeira era 50. Tá, são três vezes mais. Aperte aqui. Ah, ó. Eu clico nisso aqui, funciona? Deve ser isso. Ah, ó, ele deixa em slow motion, porque deve ter alguma habilidade de ataque, não sei. Pra eu poder escolher o que tá acontecendo. Tá de dia? Tá de dia ainda. Deixa eu escolher. Vou guardar coisa na workbench, então. Já que vocês falaram. Ah, ó. Agora entendi. Puta merda. Tem como guardar muita coisa aqui. Trapo não, porque faz atadura, né? É. Vou colocar uma na porta depois, mano. Na hora que eu entrar aqui por último. Falta fazer barricada nessa janela, eu acho que é uma boa. Tá, tábua e prego. Tábua, prego. É que eu tô focando nas as barricadas primeiro, onde eu não coloquei nem nada, sabe? Nem trap fora. Do lado de dentro. Mas agora que eu coloquei em tudo, dá pra colocar esse aqui. Barriquei tudo já? Não, esse aqui não. Pronto. Barricar a porta, vocês acham que é GG? Ou não? Não, o gerador tá com coisa. Eu coloquei. Deixa eu ver, ó. Pelo que eu lembro, eu coloquei, ó. É, tá com mais de um. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, fofo. Obrigado, Fê, pelos 7 meses. É porque resub é a mulher. Temos duas coisas. Ela não tem. Ela não tem. Eu não sou fofo, tá? Mas brigadão pelos 7 meses. Mandei amores. Mandei amores. Valeu pelo apoio. Valeuzinho, valeuzinho. Tô esperando pra ligar o gerador, pra não ligar agora, mano. Eu tô achando que é... Agora é muito ruim. Eu vou gastar energia à toa. Acho que eu vou esperar ficar um pouquinho mais de noite. Verdade, tem que fazer tocha, né? Vai ter como fazer tocha? Não, eu tenho... Preciso... Ih, tá tudo lá dentro. Não se mexer muito à noite porque os monstros... O quê? Os monstros escutam? Ih, caralho. Tá bom. Só tô esperando pra ligar o gerador. Calma.
Calma. Agora. Eu tenho lanterna. Vale a pena usar lanterna? Ou não? Ou vale mais a pena só ficar com tocha mesmo? Thanos BR, obrigado pelo 100 bits. Felps, dá um pedaço do seu cabelo pra eu fazer um negócio. Não, que é isso, tá louco? Meu cabelinho é meu cabelinho, mano. Não, mas eu vou fazer tocha, assim. Acho que tocha é... É de boa? Não sei se é de boa, aí que tá. Não é tão de boa, assim. A luz atrai uns bichos. Ah, deixa que eles venham. Eu bato todos eles. Devia ter um jeito de andar agachado, né? Isso que eu senti... Não senti... Eu senti... Não senti, eu senti... falta. Colocar a armadilha na frente da porta, é verdade, porque a porta é o único... Ah, tá. Deus do céu, velho. Zelune, obrigado pelo host. Olá, pessoal que tá chegando do Zelune. Só vamos, gente. É um joguinho de terror top view aqui, Darkwood. Tô me escondendo aqui. Obrigado. Pera, fui eu que fiz esse barulho? Fui eu que fiz esse barulho? Porque eu só tava girando, acho que não faz barulho girar. Puta merda, velho. Fica aceso. Coloquei gasolina pra dedéu lá. Tudo bem que a gente tem mais gasolina pra pegar, né? Em lugares lá. Eu não vou ficar andando mais nem a pau, velho. Eu não vou ficar andando mais nem a pau. Que isso? Por que tá fazendo esse barulho? Por que tá fazendo esse barulho? Por quê? Meu Deus do céu. Eu tô muito curioso. Eu queria muito andar pela casa. Mas eu tô com medo de atrair, sei lá. Eu ouvi um passo. Acabou? Não acabou. Como que você entrou? Como que você entrou? Fudeu. Como que ele entrou? Como que ele entrou? Ele empurrou? Ele empurrou. Não sei nem se tem mais alguém aqui dentro. Tô fechando a cara do cachorro, velho.
Sai. Sai. Após cada noite sobrevivida, você ganha reputação como mercador. Meu Deus, velho. É muito tenso isso. Ai, caralho, Patrick. Caralho, que bosta, Patrick. Que tenso, Patrick. É o Bob Esponja. Tá tenso mesmo. Patrick. O que foi? Bob Esponja. Cala a boca. É. Chega. Chega, por hoje chega. Ô, tô no permadeath. Vai dar tudo errado, não conheço o jogo. Eu não conheço o jogo. Ah, mas tô bem, né? Vamos lá. Tem certeza que tipo sair por menos possível, você vai perder todo o processo não salvo. 58 segundos. Tá, salvou. Não, se eu colocar não. Ah, tá, é. Salvou quando trocou. Tá indo bem até. É, até, né? Obrigado ao pessoal que falou algumas coisas aí, sei lá. Ai, meu Deus do céu, velho. Difícil, né? Mas muito bom. Nossa, mano. Muito bom joguinho. Que vocês acharam, chat? Eu gostei, só que é muito tenso. Só que é gostoso.